Olá, olá, imitando o Foster toda vez que ele começa o episódio. Ele não está presente neste, mas novamente temos o meu querido pai, Marco Antônio, que está aqui conosco. Diz oi. Alô. <laughs> Bom, eu acho que vocês sabem, mas alô é a forma como a gente atende o telefone, né? Alô! Alô. É isso. Quem fala? É. Em português, Portugal. <laughs> eles falam estou, então você vê pessoas atendendo o telefone pela rua, tô, tá, perguntando se a pessoa está. Tá muito muito engraçado. Bom, enfim. Sim. <laughs> Nós tivemos uma notícia essa semana que o Juiz Sérgio Moro virou, quer dizer, virará o nosso ministro da justiça durante o governo do Bolsonaro, correto? Correto. O super-ministro da Justiça, ele vai trazer para a Justiça todos os, os instrumentos que ele precisa para fazer correr rápido os processos contra os corruptos. Sim, vai mas muito... pai, calma. Vamos começar do princípio. Você já está no final. Tá. Quem é Sérgio Moro? Sérgio Moro é um juiz de Curitiba, um juiz chamado de primeira instância. O é... que quer dizer isso? Hã? O que quer dizer isso? É o primeiro juiz que julga um caso e depois vai para as instâncias superiores. A pessoa pode apelar, então vai para as cortes superiores. Então, não na verdade, ju... ele que pega o caso, analisa e dá o primeiro julgamento e depois vai para o resto. Não, se vai para o resto, se a pessoa apelar. Geralmente a pessoa apela. Apelar é... quer dizer o quê? Apelar quer dizer não gostei do julgamento. É, achei que estava ruim isso, isso, aquilo, não foi bem feito, e vai então para um tribunal superior que vai julgar se realmente houve o caso ou não. E apelar também pode ser usado normalmente no nosso dia a dia. Ah, você está apelando para isso, né? Quer dizer, você está forçando a barra, você está pedindo muito demais. Certo. Isso é no dia a dia. Certo, esse, esse apelar aí que você falou é exatamente isso. Está apelando demais, a pessoa está ultrapassando todos os limites. Para impor um ponto de vista, alguma coisa. Mas o Moro, ele é um juiz que se celebrizou pela Lava Jato. Calma. Que se celebrizou. As pessoas nunca escutaram isso, então se tornou celebridade. É, ele se tornou famoso é, por ser o juiz da Lava Jato, a primeira grande é, força anticorrupção no Brasil, país onde está todo mundo acostumado à impunidade. E ele então se destacou prendendo pessoas poderosas, políticos e, e as pessoas que fazem a, a junção da corrupção. Ou seja, enfim, ele desmonta esses esquemas milionários e foi o primeiro que julgou e prendeu um presidente, um ex-presidente do Brasil, que é o Lula. E ele se baseou na operação Mani que é uma operação como essa que foi feita na Itália do Berlusconi deu muito certo até que os políticos se protegeram e conseguiram, vamos dizer assim, acabar com o Manipulite. Sim, e aí tem até um seriado né, na Netflix chamado O Mecanismo, que mostra de uma forma romântica e também ficcional, com muitas coisas, é, sobre essa operação. Então, o Moro, que é como a gente chama ele, ele se torna uma pessoa muito respeitável, e muito odiado por outros, né? Ele é super respeitado de um lado e muito odiado por outro lado. E eu tava lendo, porque eu tenho muitos amigos do lado da direita e do lado da esquerda, né? O pessoal da esquerda pegou uma notícia que saiu em 2015, uma coisa assim, falando que ele jamais aceitaria um cargo público. Que cargo um cargo político. É ah, político, desculpa. Um cargo político. E eu fico pensando, gente, deixa a pessoa fazer o que quer da vida, quer aceitar, quer, não quer, não quer, pronto, acabou, né? Deixa a pessoa escolher o que quer, tá tudo certo. Em resumo, isso daí é choradeira, na minha opinião, de quem tem medo que o Moro uh, tenha superpoderes para proibir, para punir a corrupção política. E além disso, ele vai também entrar no crime organizado, que no Brasil existem quadrilhas monstruosas e, e que estão tomando conta do crime no Brasil. Então ele vai ser um super ministro, é honesto, é capaz e deixou uma vida cômoda de ser juiz, ganhar aquele salário bom todo mês, e para casa, jantar, tinha televisão. Agora para... é muito engraçado, né? Porque. <laughs> É muito engraçado porque as pessoas acham que o Moro ele só vai para cima da esquerda, né? E não, ele foi muito para cima do próprio partido do Bolsonaro, que tem a maior quantidade de pessoas envolvidas em esquemas ilícitos. E, e eu acho isso ótimo agora. Quem está morrendo de medo do do Moro agora é o Temer, né? É, o Temer é um corrupto. Temer é, é o nosso atual é o nosso presidente. O pre, nosso atual presidente. Vejam vocês que tristeza. Ele é corrupto e, e a cadeia da corrupção no Brasil atinge 100% da esfera política, da esfera judiciária, de, de, de todos os poderes. Então, o humor é a resposta que o Brasil quer para esses problemas. O pessoal que reclama, reclama geralmente com medo. Desse que, que acabou a mamata, acabou. Acabou a mamata, quer dizer, acabou a vida boa. É, acabou que era doce e, e o negócio agora vai ficar bem mais difícil. A gente pode considerar que o Moro virou o novo xerife do Brasil? Sim, é o grande <laughs> xerife do Planalto. Então, onde todo mundo tem contas secretas na Suíça, nas Bahamas, em Luxemburgo, Singapura, etc. Tal, esse pessoal está todo. No Congo. Pro... É todo preocupado e tomara que eles fiquem realmente muito preocupados porque esse dinheiro aí é roubado, ele não é um dinheiro roubado do Brasil, é um dinheiro roubado nosso. Da... É, não, digo, nosso. é um dinheiro que tem reflexo na saúde, por exemplo. Você vê filho no hospital, gente que precisa ser operado, sendo jogado para um ano, um ano e meio, é um dinheiro que faz falta para a gente. E as pessoas dentro do hospital passando miséria, não tem. Nada, enfim, não vamos entrar nesse é. assunto agora. Então, Moro, juiz federal, né, hoje em dia, que fez a Lava Jato tomar essa dimensão. grande dimensão que tomou. Ele é um cara novo, né? Novo, jovem, idealista. estou falando do, do que eu acho, né? Só posso falar o que eu acho e que vai enfrentar um desafio enorme, ele vai sofrer uma pressão violenta, ele vai sofrer todo tipo de, de pressão que uma pessoa que combate o esse esses essa, fogos, máfia, essa, essa máfia essa máfia que é de todos vai, é, os lugares toda a máfia está contra ele. Quem está a favor dele são todos os brasileiros que gostariam que o país fosse um país honesto. Agora uma coisa importante, vamos lá. Se o Moro concorresse à presidência, você votaria nele? Sim. Aliás, já está sendo dito, é muito cedo para falar isso, que o Bolsonaro não vai se reeleger, ele vai querer acabar com a reeleição. Ele, não, não basta ele querer acabar, Ele o Congresso tem que querer, mas, sim. Mas se ele acabar com a reeleição, o candidato natural é o Moro. E eu votaria nele, eu não votaria nele. Eu acho no... que o candidato natural, pai, seria o João Almoedo, né? Não, o candidato natural desse processo, o candidato do meu coração, do coração da Alex, é o João Moedo, que é uma figura absolutamente fantástica. Enfim, é, aí eu já vou entrar em política com vocês do Brasil, e que não é o caso. A, a gente já está tá falando. falando. É. Só, não, só dando aqui uma, uma, uma notícia importante. O Moro vai ser um super-ministro da Justiça no Brasil. Isso aí deve mudar a dinâmica da política brasileira. Sim. I hope soul. <laughs> vamos lá, I hope soul em francês. Como é que se fala? Ah, uh, J'espère. Em italiano. Italiano. Alguri, amoro! <laughs> <laughs> em espanhol. Olé! <laughs> então tá bom, gente. Espero que vocês tenham gostado da nossa notícia, dessa notícia, porque nós daqui adoramos. É mais um pouquinho de esperança, né? Então vamos em frente. Até o próximo episódio. Tchau!